se eu te disser que existe uma espada de aço bem bacana de classe relíquia que muita gente perde por besteira? A espada de aço Mortalha. Ela é bem interessante e se você ainda não pegou, fica ligado nesse vídeo para não perder nada sobre ela. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Tudo bem por aí? Comigo, graças a Deus, tá tudo beleza. Muito obrigado por vir. Como sempre, é um prazer te receber. E no vídeo de hoje nós vamos falar um pouco sobre essa espada de aço por nome Mortalha. Muita gente perde, né? Muita gente deixa de pegar ou mesmo tá atrás já faz um tempo, mas não sabe como startar o procedimento que dropa ela. Nesse vídeo eu vou explicar tudo direitinho, mas desde já eu conto com o seu like para ajudar. Peço que compartilhe o conteúdo com quem você acredita que possa curtir esse tema, curtir o jogo, e assim você vai estar ajudando ele, ela e o canal também, né? Por fim, avalie a possibilidade de se tornar um membro ativo aqui no canal. Com um trocadinho bem pequenininho, todo mês você faz parte do nosso grupo exclusivo, tira suas dúvidas comigo diretamente e recebe outros benefícios que só os membros têm acesso, tá bom? Bora pro vídeo! Pessoal, antes de começar, deixa eu dar um recadinho aqui pra galera mais nervosa, né? A galera nova aí que tá começando a jogar o game agora e que chega no canal comentando coisas do tipo: nossa, só tá postando indie game. Pessoal, tudo que eu postar aqui que estiver em Velen, Pomar Branco e até Skellig, cara, é início de game, pessoal. Por, né, ser um mapa diferente de onde esse pessoal começa, né? Eles estão viajando, mano, achando que o que eu tô mostrando em Velen, por exemplo, é indie game. Não é, tá bom? Bom, várias dicas no canal, é pra quem tá começando, vocês podem olhar a playlist lá, mas caso você tenha dúvida ainda, meu, é só me perguntar. É só me perguntar no vídeo que eu vou explicar, nos comentários, sem problema nenhum, tá? Não chega com os dois pés no peito não, sem educação e tal, que, velho, é ban sem discussão, tá bom? Então, beleza, recado dado, bora lá. Mano, é o seguinte, ó, essa espada, ela dropa de alguns saqueadores que estão roubando cadáveres de guardas exatamente nesse ponto onde eu tô mostrando pra vocês no mapa. Olha a região que a gente tá, antes que alguém fale alguma coisa, tá vendo aí? É início de jogo, tá vendo aí? Beleza. Você só precisa vir aqui e de início você pode estranhar, porque não vai ter saqueador nenhum, mas pelo contrário, você vai ter vários guardas tomando conta dessa ponte, não é verdade? Bom, o que você precisa fazer é simplesmente passar pela ponte e trocar ideia com esses guardas. Algumas pessoas comentam que é um guarda específico, mas sinceramente, mano, pra não errar, pra não dar ruim, eu saí cumprimentando cada um deles, e mais, tanto de dia quanto de noite. Depois disso, meu, você só precisa se distanciar bem. Eu mesmo, eu fui pra bem longe, saca? O que acontece é o seguinte, pessoal, depois de uma semana no tempo do jogo, tá? Se a gente voltar lá, algo vai ter acontecido com aqueles guardas que você cumprimentou. Eu, particularmente, eu meditei por 8 dias, estando bem longe da ponte, e depois eu voltei lá. E adivinha? Os guardas, eles não estavam mais lá, e sim os seus corpos. Eles haviam sido atacados, e no finalzinho da ponte você vai ver alguns bandidos saqueando tudo. Um deles vai ter uma exclamação no nome, e é o que a gente consegue conversar. Então vá lá e converse com esse cara. Eles vão explicar tudo o que aconteceu, né? E nos oferece uma das armas que eles conseguiram no saque, justamente a espada de aço Mortalha. Acontece, pessoal, que ela custa 525 coroas, e se você não tiver esse valor, você acaba de falhar o drop, tá? A única alternativa vai ser dizer que você não quer a espada, né? Pra sair do diálogo, você vai ter que dizer que não quer a espada de um morto e tal. E já era, mano. Miou, tá ligado? Então, o melhor a se fazer é, sim, ter certeza que você tem, no mínimo, essa grana. E depois, sim, você vai lá e conversa com os caras, tá? Compre deles e já era. A espada vai dropar pra você. Como vocês podem ver, ela é uma espada bem peculiar em todos os aspectos, tá? De verdade, eu não sei se eu curto mais a lâmina ou os detalhes próximos da mão. Mano, é tudo bem legal. Bora dar uma olhada nos atributos pra ver se é interessante também. Pessoal, olha aí, como eu falei, ela é uma relíquia, tá? E no meu caso, ela tá pedindo nível 49 pra uso. Só que é o seguinte, nunca tenham isso
como referência, pessoal. Nunca nos vídeos que existem no YouTube sobre a arma, sobre a armadura e tal, vocês confiem 100% no nível que tá aparecendo ali no vídeo do cara. Porque isso varia muito, tá? Então a galera nova que tá jogando pela primeira vez, não desanima não. Vai lá e tenta fazer, tá? Certamente pra vocês, o nível disso vai ser bem menor, eu presumo, tá bom? Depois você vem aqui e comenta. Ela tá cedendo pra gente aqui um dano que varia de 384 para 470. E os seus atributos geram mais 18 de perfura armaduras, mais 9% de intensidade no sinal Irden, mais 20% de dano bônus de acerto crítico e, para finalizar, mais 2% de experiência adicional contra a sua classe, né? Os humanoides e tal. Por ser uma espada relíquia, dá para adicionar 3 runas nos slots vagos ou mesmo um encantamento, se você preferir. Ela pesa 2,51 kg e você pode vender, o que eu não aconselho, por 846 coroas. Eu, particularmente, eu sou colecionador, eu guardo tudo que eu tenho lá no baú, mas obviamente, né, se não for a sua pegada e tal, se você quiser vender, vai te dar essa grana aí, tá? Aliás, se tiver faltando grana, o que eu indico você fazer é não vender essas coisas e dar uma olhada no nosso vídeo onde eu mostro, né, como que tá rolando o glitch das espadas infinitas em Kaer Morhen na versão Next Gen. Mudou algumas coisinhas ali. Se você gosta de farmar, é importante você estar ciente onde funciona, onde não funciona, como é, como burlar, tá bom? Dá uma olhadinha lá. Bom, no demais, eu gostei um bocado mesmo dessa espada, tá? E eu tô testando ainda. Comenta pra mim se você já tem ela, se você já sabia desse macete, se pra você ainda é coisa nova. E você que tá começando agora, como eu pedi, meu, conta pra gente como que ela tá aparecendo pra você. Qual o nível dela e tal, beleza? Isso vai ser importante pra quem precisa dessa informação, combinado? Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração, sucesso. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu!